E tivemos uma segunda-feira movimentada no cenário político tupiniquim. Para variar, Bolsonaro falou verdades no cercadinho e deixou a extrema imprensa dando botes anais porque eles suportam qualquer coisa, menos ouvir a verdade. Tivemos uma treta entre Arthur Lira e o Inhonho, que tá desaparecido. Aliás, será que o Inhonho anda usando os aeroportos ou será que ele tá conseguindo jatinho emprestado, né? Gostaria de saber. Tivemos também Renan Calheiros arregando, porque a pressão na internet está cada vez maior para que ele não assuma a relatoria da tal CPI do Xing-Ling Vírus. E eu quero falar também sobre mais algumas maravilhas do STF e da nova esquerda que está cada vez mais vermelha na cara de todo mundo, só cai nesse golpe. Quem quer. E antes de eu entrar nas pautas, eu quero lembrar que a minha livraria está com uma super promoção e hoje eu vou recomendar para você, meu amigo, que ainda fica perdido no meio de tantas tretas, não entende direito o que está acontecendo. Esse daqui é um livro maravilhoso, As Várias Faces da Nova Ordem Mundial, que está com 30% de desconto e todos os links estão aqui no comentário fixado, então corre lá e aproveita. Agora sim! Feito já a introdução, podemos ir para a pauta. Começando com as declarações do nosso presidente Birolindo, com aquele selo Votei no Bolsonaro, foi para isso mesmo. Que deu a seguinte declaração: Querem... Quem votar em Lula merece sofrer. Não com essas palavras, claro que teve uma distorcida básica, mas assim, é mentira por acaso? Quem vota no Lula, depois de tudo que a gente já viu no país. Merece ou não merece sofrer? Vou dar só um exemplo para vocês. Aqui nós temos o pondé dando essa declaração maravilhosa. Lula teria se saído melhor na administração da fraudemia. Sim, muito melhor. Ele ia trancar todo mundo em casa, e ia quebrar a economia, ia dar uma esmola para que a galera começasse a depender da esmola do governo e não do seu trabalho, porque é isso que todo bom socialista faz. E o Pondé não é inocente nessa. Ele sabe muito bem qual é a estratégia. Então, eu acho que ele está sendo canalha ao declarar isso passemos agora para a oposição num exemplo, né, do que que aconteceria caso Lula ou Haddad ou qualquer outro, né, esquerdista estivesse no poder. PC do B e PSOL entram com ação no STF para exigir um lockdown nacional. Os caras perderam a eleição, não se conformam com o resultado e torcem para o quanto pior melhor. Nem que para isso eles tenham que usar a população como refém e empobrecer cada vez mais os brasileiros. Era isso que o Lula faria se estivesse no poder. Alguém tem alguma dúvida? E aí vamos para a treta de Arthur Lira e Rodrigo Maia, o nosso amigo em Faz tempo que eu não falo dele aqui no canal, mas ele deu essa entrevista aqui no dia 18 falando que é um erro para o Brasil. Não há outra decisão para o governo que não seja vetar o orçamento e corrigi-lo rapidamente. Inclusive, eu já comentei em outro vídeo aqui no canal recentemente que a oposição está só esperando o orçamento ser aprovado para entrar com mais um dos milhares pedidos no STF de impeachment do Bolsonaro, etc, etc. Mas dessa vez, Arthur Lira respondeu. Olha só o que ele postou. O orçamento desse ano só foi aprovado depois da eleição dos novos presidentes da Câmara e do Senado, justamente pelas dificuldades criadas pela gestão do meu antecessor e os seus compromissos políticos. Podia ter dormido sem essa, né, Onho? A segunda parte da resposta. Agora, depois de aprovado com um amplo acordo que inclui governo, as críticas são injustas e opostas. Oportunistas, cabendo ao governo propor soluções que atendam às demandas acordadas durante a votação, respeitando todos os limites legais e o teto de gastos. O que, que o Nhoinho fez? Retuitou dizendo o seguinte: o presidente da casa virou humorista. Aliás, defender a sanção do orçamento de 2021 só pode ser uma piada piada é ter um presidente na Câmara dos Deputados que não teve a capacidade de fazer o mínimo, que é aprovar o orçamento que já deveria ter sido aprovado no ano passado, na né, gestão do Nhonho, mas ele ficou enrolando, né? Muito preocupado ali, ele ainda tinha esperança de conseguir se reeleger, que o STF concedesse nessa né, manobra anticonstitucional. Mas ele se deu mal e agora está chorando. Espero do fundo do meu coração que ele não seja reeleito, porque quem, quem vota no Rodrigo Maia merece sofrer, né? Vale a mesma coisa. E aí temos as maravilhas do STF. Quase todo vídeo aqui eu venho falando sobre isso, né? Porque os ministros do STF, eles só têm decisões maravilhosas. Essa aqui do Faquin, por exemplo, Faquim deve determinar que o estado do Rio faça um plano de redução de óbitos. Até aqui, tudo bem, né? A gente espera realmente que menos pessoas percam a vida, embora a gente saiba que o ser humano não é eterno. Mas, mas, olha só como que ele quer fazer isso. O ministro Edson Faquim do STF deve determinar em breve que o governo do Rio de Janeiro tome medidas efetivas para reduzir os óbitos por meio de um plano com metas para redução. Da letalidade durante as operações policiais. Não sei o que, que ele quer que faça, que a polícia suba o morro entregando flores? Quando puder, subir o morro, né? Porque o Faquinha já tinha proibido a polícia de subir o morro, de passar com helicópteros, e agora ele, de certo, vai querer desarmar a polícia e dar um CD dos Beatles para distribuir lá na favela e, quem sabe, resolver o caso. É mole ou o que mais? E temos também Rosa Weber e seus prazos maravilhosos. Ela tá dando 10 dias para o Bolsonaro explicar excesso de ações judiciais de reparação de danos morais contra a galera da extrema imprensa, que passa 24 horas por dia inventando narrativas para tentar prejudicar Bolsonaro, fingindo fazer jornalismo, e aí o presidente tem que aguentar tudo bem quietinho. É interesse interessante, ser, eu tô aguardando o momento que a Rosa Weber vai vir e dar cinco dias para que Bolsonaro explique por que, que levou água para o Nordeste, ou então por que, que ele deu uma barrigada na faca do Adélio. É só o que tá faltando, né? Passemos para Renan Calheiros arregando. Mais uma vez a hashtag Renan Suspeito ficou em alta e na segunda-feira ela ficou em primeiro lugar nos assuntos mais comentados do Twitter. Foi a Carla Zambelli né, que puxou essa tag. Já estamos em primeiro lugar. Muito bom, pessoal! E sim, nós vamos judicializar a questão. Enquanto entramos com o processo, sentem o dedo na hashtag Renan suspeito E eu vi muita gente falando: ah, porque só sabe subtag? Porque os deputados... Gente, eu entendo a indignação, às vezes a gente queria mais ações. Mas assim, não significa que porque a gente tá subindo a hashtag não pode entrar com o processo, assim como a Carla Zambelli esclareceu aqui e depois ela postou inclusive o número, né? Muito obrigada a todos que ajudaram, ficamos em primeiro lugar o dia todo. Nossa ação contra o hashtag Renan Suspeito já está na segunda vara federal de Brasília e o número do processo é esse aí, caso vocês queiram. Consultar. Então, que bom que agora foi judicializado e, junto com essa judicialização, pressão popular através da hashtag, porque infelizmente a gente não tem como ir até Brasília num número suficiente para fazer essa pressão, a arma que nós temos. Nós vamos usar por enquanto. É a pressão nas redes sociais e os deputados fazendo o papel deles e judicializando. E aí eu fui no perfil do Renan Calheiros para ver, né? O que, que será que ele está comentando, como será que ele está reagindo e qual não foi a minha surpresa a descobrir que um senador me bloqueou e eu nunca comentei no perfil dele. Mas, enfim, aí tentei por outros meios descobrir que ele trancou o perfil. Será? Será que ele tomou um baita rete nas redes sociais? Mas eu sou terrível, eu sou ilícita e eu consegui ir lá no perfil dele e ver a última postagem. E olha só o que ele disse. Até a próxima sexta, vou me dedicar a estudar temas da CPI e fazer uma profilaxia digital. Para evitar a infecção do radicalismo. A pessoa que apoia a Lula tá falando isso, mas enfim, o contágio dos extremistas e o negaciovírus. farei um isolamento sanitário, podendo voltar a qualquer momento se houver necessidade. Hum, parece que ficou né com medinho. E aí saiu essa notícia aqui que ele estava pedindo ao Twitter o cancelamento de mais de 3 mil contas. Bolsonaristas que, segundo né um programa que eles usam, não sei qual é, uh, foi identificado que a hashtag foi levantada por robôs. É impressionante. Faz anos que eles estão com essa narrativa e já entraram no processo, já fizeram de tudo, e até agora não, não teve nenhuma comprovação de que são robôs que levantam essas tags. Isso sim é o que eu chamo de negacionismo, porque eles não querem enxergar que o povo está revoltado com os desmandos de alguns parlamentares. E aí, parece que essa CPI ia ser instaurada essa semana e foi adiada. E olha só a matéria que saiu no Globo: o adiamento da CPI faz Renan sangrar, avaliam senadores. Então, segundo a galera do Senado, parece que esse adiamento aí vai meio que, talvez, quem sabe, tirar o Renan Calheiros da relatoria da CPI, o que é muito justo, afinal de contas, ele é pai de um dos governadores que pode ser investigado. Então, ele é suspeito e não deveria estar ali. Pois bem. Mas enquanto a CPI não chega, o Ministério Público Federal está questionando estados sobre repasses federais contra o xing -ling vírus. Sim, é um outro pedido de esclarecimento. Lembra? O Aras já tinha pedido esclarecimento, de certo, eles avaliaram lá os relatórios e agora eles querem mais explicações, principalmente sobre os hospitais de campanha, que pelo que eu entendi... Não ficou muito bem explicado e eles também querem saber por que que alguma parte dessas verbas foi destinado para outras áreas que não a saúde, que segundo a galera aí da isento left e da esquerda assumida, é a prioridade. Mas teve o governador que usou o dinheiro para colocar a folha de pagamento em dia e fazer uma média com funcionalismo público. E, por exemplo, a CPI deveria investigar esse tipo de coisa aqui, ó matéria do terça livre. Em meio à fraudemia, governo do Pará, o Helder Barbalho investe 150 milhões em reforma de estádio. E aí eu pergunto para vocês assim, no meio de todo esse cenário, onde os jogos quando são feitos, né, é só com os jogadores, não tem torcida, por que precisa gastar tanto dinheiro em reforma de estádio? Por que, que não pega esse dinheiro e não gasta então em hospitais e toda a infraestrutura que eles dizem que tanto precisam? Pois bem, vamos acompanhar. Vamos ver se a CPI vai investigar isso aqui. Duvido, mas enfim, né? E agora vamos, vamos dar um giro por alguns governadores, porque os milagres, os milagres após essa CPI não param. Agora é Calil que anunciou a abertura. Quase que geral das atividades em BH. Ele deu uma entrevista. Parece que vai retornar, vai acabar com esse negócio de lockdown e não satisfeito, Kalil foi dar uma lacrada, mas olha só o que, que ele teve a cara de pau de dizer. É de não se acreditar que o um governador dá uma declaração dessas. Kalil isenta ônibus lotados e culpa faxineiras por casos de Xing Ling Vírus. É mole ou que mais? Qual é o estudo científico, né, que o Kalil uh, acessou para dizer que no ônibus as pessoas estão imunes, no trem não pega xingling vírus e assim, no caso, as faxineiras elas não usam o ônibus para ir até o trabalho. Não sei o que eles pensam que a pessoa se teletransporta de casa pro trabalho, né? É assim o cúmulo do cúmulo, e a esquerda, que tanto diz defender os pobres, não fala um ai sobre uma declaração preconceituosa dessas, está dizendo que a culpa da fraudemia é das faxineiras, isso daqui sim é revoltante. E outro governador aqui do Rio Grande do Sul, seu Dudu Lactose, olha só, se... Tá em casa, não pode trabalhar, não pode fazer festa de casamento. A gente viu aí polícia entrando, né? Festa de aniversário. Não pode, não pode ir na igreja. Mas o governador do Lactose pode fazer jantarzinho com o Tucano Huck no Palácio Piratini para fazer colchavos e tentar chegar à presidência. E aí. Aqui no Rio Grande do Sul a gente está com bandeira preta há não sei quanto tempo, não sei quantas semanas, muito tempo. Acho que desde o início do ano. E o Eduardo Leite foi lá e postou, olha só o stories da geração. Isso aqui é total geração Paulo Freire. Um governador fez isso aqui. Ele postou, né? É fake a informação de que bastaria o governo do estado decretar o fim da bandeira preta para voltarem às aulas. A decisão judicial determina a suspensão das aulas independentemente da flexibilização dos protocolos. E aí vocês estão vendo que tem uma parte grifada. Coloquei em destaque e vou ler para vocês. O juiz dizendo, né? Logo, defiro o pedido de antecipação de tutela para determinar a suspensão das aulas presenciais nas escolas públicas e privadas do estado do Rio Grande do Sul enquanto vigente a decretação de bandeira preta do sistema de distanciamento controlado do Rio Grande do Sul, independentemente de eventual flexibilização de protocolos. O que, que o juiz está dizendo aqui? Né? Qualquer pessoa que não seja um analfabeto funcional, ele está dizendo que enquanto tiver bandeira preta, não vai ter aula. E aí, deixa eu voltar aqui, o que, que ele disse que não, que é fake news, que é fake news, que não basta acabar com a bandeira preta para voltar às aulas. E, esse é o governador do estado. E eu gostaria que a CPI da, do Covid, do Xingling Vírus, também pedisse explicação sobre isso aqui: estão sumindo leitos. Olha a matéria do blog do Políbio Braga. Hospitais oferecem menos leitos para UTIs, mas assim mesmo taxa cai para 94,76%. Vou ler só o finzinho ali. O problema é que a cada dia que passa, o sistema hospitalar diminui o número de leitos disponíveis, o que evidentemente muda a equação matemática, conforme tem denunciado este blog. São 981 leitos de tratamento intensivo disponíveis, dos quais 922 estão ocupados. Há um mês atrás, era 1.100. 14. Seria interessante, né? Porque conforme vai diminuindo os casos, eles vão diminuindo o número de leitos. Aí, claro, nunca sai da tal de taxa de 92%. A gente não vê um comparativo para saber qual que era a taxa de ocupação dos leitos antes do Xing-Ling Vírus. E no meio dessa história toda, acho que os governadores teriam que dar explicações de porquê. Esses números estão diminuindo. Eu peguei aqui o caso do Rio Grande do Sul, mas eu acho que isso deve acontecer em outros estados também. E aí passamos, né? Para nova esquerda limpinha dos sapatênis, né? Que se diz aí, direita, mas na verdade eles gostam mesmo, é do Estado controlando a vida do cidadão. E nós temos o humorista Danilo Gentili fazendo mais uma piada e conversando com o Amoedo para debater uma alternativa a Lula e Bolsonaro. Em 2022, é uma piada de mau gosto, né? Não, Danilo Gentili, presidente, gente, é, pra, é ter que rir pra não chorar. E caso vocês ainda tenham alguma dúvida, olha só o post que ele fez hoje nas redes sociais. Caramba, eu tinha esquecido como era já, além de escrever mal. Então, é assim que um presidente de verdade fala, e quem que é o presidente de verdade? O Joe Biden. Que assim virou chacota em vários episódios de discursos, assim, num estilo Dilma de ser, né? O Biden, meio gaga, e Danilo Gentili dizendo que isso sim é que é um presidente de verdade. Mas quem mudou foi você fui eu que continuamos apoiando Bolsonaro. Nós é que somos de esquerda. Eles não, eles são limpinhos. Quem também surgiu das catacumbas foi a Greta. E olha só o que ela disse: que o Bolsonaro fracassou na hora de assumir a responsabilidade durante a fraudemia. É uma garota de 18 anos, ou seja, não tem nem o córtex pré-frontal formado, isso aqui não é nenhum preconceito, qualquer pessoa que estude desenvolvimento humano sabe que antes dos 21 anos a pessoa não tem juízo perfeito, por isso que adolescente faz muita bosta da geração nem nem, nem trabalha, nem estuda, essa garota aí nem na aula vai, nunca lavou uma calcinha na vida, e aí quer falar que o Bolsonaro não teve responsabilidade. O pior de tudo é que eu ainda passei por um lugar onde tava ligada a TV no Globo News, e eles estavam lá, né? Discutindo, levando a sério isso daqui. É, é, eu ainda me impressiono com a capacidade das pessoas de acreditar no jornalismo da grande mídia. E para fechar aqui, parece que nós teremos a volta da CPI dos memes. Olha só. O presidente da CPMI das fake news quer vo quer volta de trabalhos e vai procurar Pacheco a comissão teve prazo congelado há quase um ano, por decisão de Davi Alcolumbre. Aquela CPI que se baseou em relatórios, né, do Luciano Ayan, que era amigo da galera do MBL, teve um episódio envolvendo polícia, substâncias ilícitas, coisas estranhas no seu computador. Aí ele faz os relatórios para uma CPI que não achou nada, fizeram inquérito, não achou nada. No meio de toda essa história de CPI de Covid, de tudo isso que tá acontecendo agora, eles querem voltar a investigar memes. E aí responde para mim. É ou não é só para trancar a pauta, tentar atrapalhar o governo, fazendo a população brasileira de refém e torcendo pelo quanto pior melhor para colocar a culpa de tudo que dá errado que eles estão provocando no presidente Bolsonaro? Vocês acham que eu estou certa em pensar isso ou não? Conta para mim aqui nos comentários. E por hoje eu vou ficando por aqui. Muito obrigada por terem assistido o vídeo até o final. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até a próxima. Fui!